Eu já tô começando de novo naquele mundo lá mesmo, né? É o único mundo que a gente tem pra poder jogar, né? Meu Deus, eu não tô conseguindo. Oi, gente. Aqui. Gente, tá meio bugado, viu? Pronto. Gente, eu ia fazer uma pá aqui. Gente, eu tô com muita pedra assim, um pack aqui, ó. Mas eu já vou mostrar por quê, né? Não é nada de criativo não, gente. Eu desci mais naquela parte ali, ó. Bem aqui, ó. Aqui, ó. Aí eu venho aqui, né? Aí eu chego bem aqui, aí eu venho aqui, ó. Quebra. Aí é só ir quebrando aqui, né, gente? Aí eu vou quebrando aqui, ó. Aqui. Aí a gente vai quebrando, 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 quebrando. Mas aqui a gente vai conseguindo arruma de pedra. Aqui, né? E aqui eu já vou começando logo cavando um 4x4. Aqui vocês podem ver, ó. Tem muito mob. Tem muitos peixes tropical. Tem muita coisa, né? Que vocês podem ver. Tem muito ferro, só que eu morreria afogado. Eu não, né? O personagem, aliás, a gente não morre afogado. A gente vai pegando aqui, ó, pega. A gente vai pegando os blocos, vai pegando tudo. Quebrou. Acho que ele tá quebrando nesse bloquinho aqui. Nessa parte? É. Aqui, né, gente? Deu pra pegar uma bela quantidade. Quase 2 packs de pedra. Pera aí, ainda tem uma outra picareta, né? É, tem. Bora continuar pegando uma outra de pedra até quebrar essa picareta também. Gente, eu tô fazendo arruma de coisa, né? Isso não é muito... Que gente, eu nunca faço isso. Tô fazendo isso mais por vocês, né? Que como a gente grava vídeo, a gente faz tudo por vocês. Se pedir, a gente corta até o dente ao meio, igual Legal. Mas só que não vai dar mesmo pra comprar o PC assim rapidamente. Mas eu posso fazer igual o PC, né? Só que a lag vai continuar do mesmo jeito. Realmente isso, né, gente, que eu tô querendo falar. Desculpa se a qualidade estiver ruim. Se o áudio estiver ruim também. Que é meio difícil fazer tudo logo que pedem, mesmo na mesma hora, porque meio que a pessoa não tem dinheiro no começo. Pronto. Vocês entenderam agora o que eu tô fazendo? Ah, gente, no episódio... Quase... Depois que eu terminei o episódio anterior, eu fiz mesmo isso aqui, ó. Depois que eu terminei, eu fiquei jogando um pouquinho mais, né? Que, aliás, foi... Eu tô fazendo esse vídeo no mesmo dia. Bem aqui, ó. Fiz o nosso caminho.
Viram só? E meu sonho vai ser conseguir mais de 1 milhão de inscritos. É difícil, mas tá pra conseguir, não é impossível. Aqui, né? Vou pegar aqui, colocar no baú, areia, pedra ouro não, areia, isso. Mano, eu tô com 2 packs de pedra aguda e mais 37. Como vocês podem ver, né, gente? As pessoas ficam rindo de mim, ver a pessoa tentando passar pela porta. Gente, eu termino uma coisa pra começar a querer fazer outra, né? Eu sou literalmente assim. Eu termino um vídeo e já começo outro quase na mesma hora. Pois eu falei que ia fazer um vídeo há 3 dias, então hoje eu vou fazer 3. Ah, não, vai. Sai, Creeper. Sai, não, morre. Filha da mãe, né? Ah, não, aranha, sai daqui, sai. Não, não, me deixa em paz. Misericórdia. Gente, vocês querem que eu comece a fazer quantos vídeos, tipo assim? Vocês querem que eu tenha, tipo, 2 a 3 canais, assim? Posso ter uma de canal, posso começar a fazer vídeos com mods, tentando zerar o Minecraft, mas tudo é OP. Eu posso começar fazendo, procurar os mods. Não sei da onde, né, que eu vou tirar os mods, porque eu não sei nem da onde é que onde é que eu moro. Literalmente, não sei nem onde é que eu moro. Olha como o bicho é um retardado. Nosso primeiro ferro que a gente vai pegar agora, né? Caramba, é muito ferro. Vem aqui, ó. Pronto. Gente, vamos botar aqui pra mostrar a coordenada, porque eu quero saber onde é a coordenada que eu tô. Eu jurava ter visto alguma caverna bem mais pra ali, velho. Peraí. Eu achava ter visto uma caverna mais pra esse lado. Gente, tô cheio dos blocos agora, hein? Aqui, né, gente? Tô pegando a ruma de... Mano, tem uma caverna mais pra cá pra cima, né? Só pode. É literalmente aquela caverna onde a gente tava, né?
Dá pra ver aqui, ó. Ah, não, vou morrer afogado, vou morrer. Respira, dá uma respiradinha bem boa zona. Agora eu vou botar aqui pra mostrar as coordenadas. Eu vou fazer tudo sem corte, né, gente? Aí pra mostrar também pra vocês, né, aqui, ó. Se vocês podem ver bem aqui, ó, nessa parte aqui, né, ó. Era pra ter meio aqui, ó, tipo, as condições estão disponíveis, então não dá pra dizer que eu meio que usei criativo, aliás, eu não uso muito criativo, não uso nas séries. Pode confiar, eu não sou o Felipe Neto. Né, gente, só esperar um instante. Pronto. Pronto, continue. Estamos na coordenada 43. E o meu objetivo é quebrar essas 3 picaretas. Depois quebrar mais 4. Eu quero bloco mesmo. Tô disposto. Estamos na coordenada 30, né, gente? Tá 30. Vem aqui. Certo, então já sabemos como é a coisa. Quebrei o bloco errado, né? Como sempre. Gente, eu tô a fim de coletar muita pedra mesmo. Vem aqui. Vamos pegar só um lápis azul. Pronto, só um. Mano, o lápis azul é literalmente... É literalmente um minério que não precisa de fortuna pra duplicar. Se tiver fortuna, você fica rico desse minério, velho. Tô quase chegando nas camadas negativas do jogo, né? Que não é bem isso que a gente quer fazer. Pera aí. Esse bloco. Deixa eu pegar algum desses blocos. Porque pra mim não é meio fácil achar esses blocos. É difícil pra caramba, porque eu nunca acho. Esses bichos blocos aqui aparecem em águas. Aleatoriamente, tipo agora que eu achei eles aleatoriamente. E naquelas cavernas, novas cavernas da versão 1.18.
tem muito aqui. Pronto. Já pegamos uma bela quantidade desses blocos. Vamos ver. Tá certo. Gente, se alguém quiser jogar comigo, eu acho que não vou poder estar jogando. Aliás, é meio que não... Eu não sei muito bem jogar com as pessoas, mas assim, tipo servidor, né? Eu sei mais jogar em servidores, mas é que eu nunca joguei servidor com uma de pessoas. É uma coisa que eu queria muito poder fazer, né? Só que é que não dá pra fazer eu. É, pra mim é bem difícil, né? Consegui fazer um servidor de Minecraft, já que tem que pagar ele. Aí mais essa parte assim, aí fica difícil. Aí é mais assim, né, gente? Criar um servidor. Vou jogar mais com inscrito, mas o dinheiro tá pouco. Ah, não vai mais caverna aberta. Gente, se vocês querem mais jogos, comenta aí. Que eu vou estar vendo se os jogos são bons, tá pra jogar. Às vezes até fazendo vídeos de... Ah não, velho, já tem mob aqui, velho. Já tem os mobs. Filha da mãe, não me mata não. Não. Eu vi alguma coisa. Pronto. Eu espero. Pronto. Vamos agitar um pouquinho mais essa parte. Quantos ferros que eu tenho, velho? 11 ferros. Ótimo. Ai, vai demorar um pouquinho. Já tô meio acostumado, né? A ver as pessoas assim. Mas só que acostumado a ver as pessoas aqueles mais com mais inscritos, né? Não aqueles que tem quase nenhum inscrito. Você só se inscreve naquelas pessoas que tem quase uns 10 mil, 100 mil inscritos.
Tô pensando em quebrar aquela árvore todinha ali, ó. De cima pra baixo. Só que isso não vai ser agora, né? Pois por enquanto a gente tá pegando os recursos. Recursos tipo pedra. Andesito, mais pedra. Mais pedra, mais pedra. Pedra, pedra. Pedra e mais pedra. Na madeira. Nem mesmo diamante apareceu, eu vou pegar mesmo na hora. Tá na hora de coletar minérios. Mas ferro se aparece, né? Como eu falei pra não quebrar essas 3 picaretas. Não pode deixar a pessoa quieta não, velho. São filhos da mãe. Seus idiotas. Me deixa em paz. Aqui. Só que é pra arruma de bloco mesmo. E aí vai, só vai. Então a gente começa a quebrar aqui. Vai ser muito bloco ainda que a gente precisa quebrar. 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 Meu Deus, essas pessoas de atacam em Titan, tô meio com raiva, né? Vem aqui para quebrar um pouco mais pra cá. Agora falta só mais essas partes aqui mesmo. Bora quebrar aqui, né? Aí é só a gente terminar de quebrar essa picareta, a gente vai começar a quebrar machados. A gente já começando pra pá, né? Agora a gente já quebramos 2 picaretas inteiras. Não, 5 picaretas inteiras, né? Desde o começo. Vocês viram que eu tinha aquela picareta de pedra, aí tinha outra. Ah não, velho, já tá bugando de novo, já tá travando. Gente, às vezes começa a travar e começa a quebrar o bloco sozinho. Fica com muito de vocês. Aqui. Claro que eu tiver um PC, isso não vai acontecer, tá, gente? Aí meio que vai ser assim, vai ser bem melhor. Vai pegar mais. Já completa mais packs ainda de pedra. Mano, era bom isso quando eu tava querendo, eu conseguia conquistar 1000 e tantas pedras. Agora que eu já consegui, ó. É pedra pra upar demais. Mais um pack de pedra. E 52 andesitos. Sério.
Depois vai se matar os mobs, quebrar uma espada inteirinha só matando mobs. Não é igual a picaretas, as pá. Não, gente, é a espada, só matando os mobs. Conseguir os recursos dos mobs. Gente, agora eu vou falar, gente. Eu tô com meio preguiça agora. Tá gastando muito de quebrar pedra, dizendo que ia quebrar 5 até mais. Mas já deu um pouquinho de sono, tô falando isso. Mas a gente consegue. Vamos fazer tudo isso. A gente vai quebrar só um machado, tá, gente? Que vem uma ruma de madeira aí. Um machado a gente consegue mais de 8 packs de madeira refinada. Porque tipo assim, né, gente? A gente consegue muita pedra com machado. Eu acho que os equipamentos de pedra eles quebram de 200 a 250 itens. Aí eu vou fazer isso. Né, gente? Aí eu vou fazer isso aí. Aí a gente vai ver. Aqui, ó. Quebramos. Olha o tamanho disso aqui. Tá certo, mas terminamos agora. Na parte de cima organizar o resto. Não, tá de noite. Isso não é bom, mas também não é ruim. E foi esse resultado de pedra. Muita. Nós pegamos muitas pedras. Arenito também muitos. 3 packs, alguma coisa, né? Certo, pronto, eu quero aqui. Um machado agora. Não vai ser muito problema. O machado vai ser até que bem fácil pra mim de quebrar ele. Ó, subir. Pronto, me livrei desses blocos agora. Vou quebrar essa árvore e o machado junto. Bora logo, sem deixar nenhuma madeira no chão, ó. Aí eu começo aqui, aí eu vou continuando pegando. Ah, fica bem importante, né, gente? Eu aprendi no canal de uma certa pessoa. E é o Note. Ele faz muitos vídeos de 100 dias no Minecraft. Tipo, 100 dias no Minecraft como o Iron Golem. 100 dias no Minecraft como uma vaca. Com ovelha, de tudo, né? Ele faz alguns tipos de sobrevivência. Ele ensina também às vezes como jogar. Ele ensina você também como jogar muito no modo sobrevivência.
fazer tipo uma competição pra ver quem é melhor de você ou ele, né? Né, gente? E assim ele faz tipo uma competição pra você parar de querer jogar no modo criativo. Caraca, eu peguei uma maçã. Na sorte, assim, sem inchada. Moleque, olha o tamanho da árvore ainda, velho. Meu Deus, eu levei um hit do nada. Ah. Ah não, bruxa, sério. Não tem nem como. Ah não, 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 sai. Filha da mãe. Filha da mãe, eu vou morrer, para. Meu Deus, eu morri. Ah não, velho. A bruxa, velho, né? Que ódio de bruxa. Meu Deus, olha o tamanho dessa coisa. Ah não, velho, tô achando sozinho. Tem madrinha aqui. Ah não, eu já ouvi o Creeper. Mas eles estão ali. Ai, que sai de perto. É todo mundo vai queimar na chama dos infernos. Era sem limites agora, tô cheio sem limite. Vou dormir, bom. Ah não, velho. Se eu conseguir pegar mais itens, eu tô vivo. Pode esquecer esse esqueleto, filho da mãe. Ah não, não dá pra me ajudar a enxada. Se bem que eu mal vou dar do esqueleto, né? Quer saber? Eu vou colocar na enxada. Ah não, dois também? Ah, mas dois já é trapaço, né? Dois aí. Ah não. 02. Vai, sobe, sobe, sobe. Errou, filha da mãe. Quer ver uma coisinha? É isso aqui, essa coisinha, ó. Olha só como que eu chegou aí. Vem. Valeu.
não, velho. De novo, não. Ou. Isso aí não foi... Isso aí... Nem na minha gravação eu posso ficar em paz. Meu Deus. Tem que subir mais rápido que o Flash pra poder não morrer. Seja moderno. Caiu e morreu. Ah, não. Galera, enquanto que eu vou carregar essa minha tá regenerando. Eu vou poder tancar esses mobs na mão. Eu só não consegui porque eu acabei dando aquele pulo maluco que o Big Brother Brasil. Ah não, ele vai me derrubar mesmo. Ah não, não pense num bicho burro. Que isso? Pensando bem, Naruto não faz sentido, velho. Gente, pera, gente. Pera aí. A live acabou. O vídeo acabou. Acabou.